always come around, don't I? And I know sometimes I'm bringing you down, but I always make you smile, don't I? Mm-hmm. We're like the waves on a big blue storm, you see. Still, you're the one who brings out the best in me. Bom dia, bom dia, bom dia, meu povo! Fala bom dia, meu bem! Bom dia, Rebeca! Bom dia, gente! Bom dia, Pérola! Bom dia, meu povo e minha pova! Escute, gente, ali. Iniciei o vídeo aí com vocês, né? Estamos de saída, gente, pra Palmas. E vocês sempre me pedem... Deixa eu colocar o cinto aqui, gente, que o carro fica apitando. Vocês sempre me pedem, gente, vídeo de compras, né? E a gente quase não faz compras aqui na nossa cidade. A gente compra em Palmas e já teve duas vezes que o Marcos foi e eu não fui, né? Então hoje a gente vai levar a Pérola no médico, que ela não está muito bem, acredito que seja adenoide, depois eu conto pra vocês. Mas a gente tá indo levar a Pérola no médico e assim, quando sempre que a gente vai em Palmas, a gente aproveita pra ir no atacadão e a gente faz compra no atacadão, porque sai mais barato pra gente do que aqui no interior aonde a gente mora. Então hoje eu vou gravar pra vocês mostrando lá as nossas compras, um pouco do nosso dia lá, tá? Estamos saindo aqui de Guaraí agora, 2 horas de viagem nós estaremos lá. Gente, acredito também que é a primeira vez que vocês me veem aqui de batom, né, gente? Geralmente eu não uso batom, não sou muito de usar batom. Eu enjoei batom, gente, na gravidez da Rebeca. Enjoei mesmo, assim, batom. Parece que o cheiro do batom, não sei. E principalmente com cor. Eu não gosto de batom com muita cor, sabe? Mas hoje eu coloquei pra combinar com o lookzinho do dia, né? E é isso, vamos pra capital hoje. O Hamilton Neto, gente, não veio porque a escola militar não pode matar a aula, né? A Pérola já matou, tem que trazer atestado e tudo mais. E ele tinha trabalho na escola hoje, então... E ele também não gosta de viajar, gente, porque ele passa mal. Então, ele não quis vir e ele vai ficar na casa da Lu, minha irmã. E é isso, bora às compras. Come around, don't I? And I know sometimes I'm bringing you down, but I always make you smile, don't I? We're like the waves on a big blue storm, you see. But still you're the one who brings out the best in me. We're
Chegamos aqui já no Açaí, vamos fazer as compras. E vou mostrando para vocês. Olá, tudo bem? Boa noite, Janine. Eu vou mostrando os preços aqui para vocês, gente, pra gente fazer umas comparações aí. Esse aí é mais barato que é pra ver, né? Que aí, se for, nós vamos comprar aí, tá, gente? Vai, na região aí, de vocês. Então, bora. Paga a ida e a volta, mas vai. Gente, o arroz a gente costuma comprar 2 fardos assim, ó, porque lá em casa consome muito arroz. E o arroz que a gente come, a gente também dá pros cachorros, mãe, né? Espera aí, eu acho que a gente não vai comprar esse aqui, ó, mas ele é bom. A gente costuma comprar o arroz cristal, mas esse butuí aqui também, ele é muito bom e ele tá de oferta aqui, ó, R$17,90. Mas eu acho que a gente não vai comprar dele. Gente, aqui é a seção dos refrigerantes. A gente não compra refrigerante, mas só pra mostrar pra vocês mesmo. A Coca tá R$8,95, a de 2,5 litros. Guaraná, R$6,75. Eu não gasto dinheiro, gente, com refrigerante. De jeito maneira. Olha, gente, isso aqui. Ó, tô pegando carona, gente. Ó, oh, gente, a gente gosta desse aqui, ó, que diz também que é o vinho da Santa Ceia, né? Esse aqui mesmo, ó, ele é simplesmente maravilhoso. E esse aqui, ele custa R$11, ó, esse litro aqui de 1,5 litros. E pensa no suco gostoso. Geralmente a gente compra esse ou esse aqui, ó, da Aliança, e esse Aurora aqui também, ó. É 12, 13, 11 reais que eles custam. O feijão, gente, tá 7 e pouco, ó, no atacado, tá, gente? 7 e pouco, 9 e pouco, geralmente a gente leva esse aqui. Gente, ó, geralmente a gente usa o cristal ou esse que caldo aqui, ó. Vai levar o que caldo, meu bem? Esse aqui, gente, é maravilhoso. É aquele, ó, que eu comi lá na Joana e fiz lá em casa depois. Esse feijão aqui, ele é perfeito. Ó, gente, o arroz que eu falei pra vocês, ó, geralmente a gente leva esse aqui, cristal. Ele é mais caro, porém ele é melhor. Mas aqui ele tá R$23, ó. Mas na nossa cidade tá quanto, meu bem? R$29, né? R$25? Lá na nossa cidade, gente, tá R$25, R$29. Então aqui tá R$23. Gente, ó, o papel higiênico aqui também é bem barato, ó. R$28. Esse aqui, ó, que vem 24 rolos, ó, R$28. A gente usa muito também esse personal aqui, ó. Ele é maravilhoso. R$29. Então, aqui compensa muito, né, gente? É a gente vir e comprar no atacado, ó. Gente, o açúcar cristal aqui também, ó. A gente gosta dele também. Tá R$18. Esse aqui, ó, de 5 quilos, que geralmente nós levamos ele. E é no fardo também que a gente leva. Lá em casa vai muito açúcar, gente. Gente, agora aqui, ó, chegamos no Bicho da Goiaba. Produto de limpeza, desinfetante, amaciante. Sabão em pó eu quase não compro porque eu faço sabão, né? Esse aqui, meu bem, é bom, ó. É o quê? Desinfetante. Ó, gente, isso aqui é bom, eu gosto dele, gosto da Zup também. Mas ele tá R$9,90 e a Zup tá R$15. Isso aqui é desinfetante? É, desinfetante. Os amaciantes, meu bem. Tem esses menor aqui, gente, mas a gente sempre leva ele assim, ó. É, em quantidade grande assim. Esse Oeste aqui, ele é bom, gente, ó. Ele é cheiroso e ele não é tão caro. É. Ó, meu bem, tem um Zup de 18, tem o Oeste de 11 e tem o Baby Soft de 21. Esse aqui é muito cheiroso, ó, meu bem. Esse aqui, gente, sou apaixonada nesse aqui, ó. O cheiro dele e o Marco gosta de roupa cheirosa. Ele tá R$22, 5 litros. Rende 62 lavagens. Claro que não é verdade, né, gente? E a que boa também é dessa grandona aqui que a gente leva, ó. Gente, ó, o sabão em pó Omo tá de oferta. R$9,79. É o de 800 gramas, ó.
eu vou levar uma caixa para mim colocar no meu sabão líquido, porque ele dá aquela potencializada. O Veja, gente, ó, um limpador multiuso. Tá R$4,99 lá na minha cidade, é uns R$8 esse aqui. Pegou quantos amaciante, meu bem? Esse aqui tá 22, tá 11. Gente, ó, aqui é a quitanda do quitano, ó. Tem colorau, cominho, tudo aqui nos pacotinhos. Eu gosto de comprar naqueles a granel, sabe, gente? Lá no natural, eu prefiro, ó. Mas tem tudo aqui, ó. Pimenta, bicarbonato, alho. Gente, ó, o sabonete que a gente costuma usar esse aqui, ó. Ele custa R$1,79, esse Albany aqui, ó. Ele é muito bom, a gente costuma usar ele. E esse aqui, gente, ó. Eu gosto demais desse aqui também. Gente, o nosso café aqui maravilhoso, ó, café Pilão. Tá R$16, na nossa cidade custa uns R$20. E a gente leva também a caixa. Gente, ó, os azeites aqui, que é sempre caro, né, gente? R$28, R$22, ó, que é dessa marca aqui, Borges. E o galo, né, que ele é sempre mais caro, R$15 aqui o pequeno, de 250 ml. E esse aqui do maior, não tô achando o preço do maior, R$26 desse maior. Gente, olha aqui, ó, que eu encontrei nos potinhos já, tanto lemon pepper, que é o meu tempero aí que eu sempre uso, né? E aqui o outro, ó, o chimichurri. Olha que maravilha. Tem assim também nos pacotinhos, mas no vidrinho, assim, ó, a primeira vez que eu vejo. Gente, aqui é uma coisa também que a gente compra muito, ó, o flocão. Tem aqui, ó, da York, ele é mais caro. A gente sempre compra o flocão da marca Flocão mesmo, ou esse aqui da Rainha também, ó, a gente leva dele. Ele tá R$1,99, ó. Lá na nossa cidade ele custa R$2,50, R$2,90 por aí. E tem o Urbano também, que eu acho que não tem, né, meu bem? E tem aqui também, ó, o de arroz, que também a gente gosta muito. Gente, vou levar também uma canjica aqui, ó, lá em Guaraí tá custando uns R$9, aqui tá R$7 e pouco. Tem a branca também, que tá R$5 e pouco. Eu vou levar só duas brancas, não vou levar da amarela hoje. Gente, olha o tamanho aqui, ó, do fardo. Quem é que ama um cuscuz? Eu! Gente, a gente ama cuscuz lá em casa. Pensa num trem que nós come todo dia e toda hora. Gente, ó, tem uma variedade de café Pilão, ó, intenso, extra forte, tradicional. Ó, aqui, meu bem, isso aqui torrado, 252 graus. Gente, o Marco ama esse café aqui, ó, Pilão nos Note, tá? Que o Marco é apaixonado em café Pilão. Gente, pra nós aqui da nossa região, a melhor farinha de trigo é essa aqui, ó, Dona Benta. A gente não encontra a Venturelli aqui, infelizmente. Então vou levar dessa aqui, ó. Gente, estamos aqui nas frutas, ó. A Pera vai levar uns morangos, né, pra eles. Abacaxi. Olha a quantidade, gente, de fruta, hortaliça. Olha aqui, ó, as uvas. Uva também tá barata, 5 e pouquinho. A gente vai levar tomate, alho, cebola. Pega dois, Pérola. Gente, olha a variedade aqui, ó, de queijo, mussarela. Gente, olha o tanto de queijo aqui, ó, tá vendo? Vocês acham que isso aqui lá em Guaraí a gente acha? Não acha. Lá é só mussarela. Como diz o Marco, esse queijo aqui fedido, ó, você não acha lá de jeito nenhum. Gente, olha aqui o tanto, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. A pimenta bode que vocês tanto vê eu aí usando, tá vendo? Olha ela aqui, hein, no atacadão, ó, pra vocês comprarem aí na cidade de vocês. Gente, uma dificuldade também na nossa cidade lá, que é interior, é encontrar isso aqui, ó. Pimentão a gente só acha lá, a maioria verde, vermelho mesmo e amarelo a gente quase não encontra, então eu vou levar também. Olha a cebola, R$4,95. Gente, já estamos aqui, ó, passando no caixa. Ó, esse carrinho aqui cheio e esse aqui, ó. Mas compensa muito, gente, muito mesmo.
Gente, olha o tamanho da lista aí, ó. Maior que a Rebeca da compra. Gente, mas mesmo assim, ó, uma lista desse tamanho e outra aqui que eu acabei de terminar de passar, muito mais barato do que lá. Porque mesmo uma lista desse tamanho aqui, em grande quantidade, né, gente? Foi 2 fardos de açúcar, 2 de arroz, 1 de feijão, 1 de flocão, muito amaciante. É, e assim, gente, que eu sou econômica em produto de limpeza e eu faço o meu próprio sabão, né? Então a gente não compra sabão em pó. E a gente também compra pouco, tipo desinfetante, limpar essas coisas, porque eu sou econômica. Mas compensa demais a gente vir aqui, sabe? Não compensa a gente sair de Guaraí para vir aqui fazer compra, mas a gente vir aqui para fazer outra coisa, igual a gente já veio trazer a Pérola e fazer compra, gente, compensa demais, viu? E agora já estamos aqui, ó, aguardando aqui e já vamos almoçar, porque não almoçamos ainda. Gente, ó, acabamos de almoçar aqui nesse lugar aqui em Palmas, ó, lindo, rústico, parece uma fazenda, ó. Tem até um boi aqui na porta, gente, ó. Olha lá quem quer tirar uma foto. Vai, tu vai tirar uma foto do lado do avesso? Pronto, já tirei a foto. Bora. Gente, aproveitar a porta aqui da clínica onde nós estamos para mostrar meu look do dia. Na verdade, gente, é tipo um aerolook, ó. Conjuntinho da Amora, bolsinha branca da Shein, aquela lindinha, ó. E tênis. Gente, saímos do médico agora. Pérola não quis gravar, né? Eu respeitei. Mas é aquele problema no nariz, né? É, tá muito grande a carne do nariz dela devido ao uso contínuo de neossoro, pela falta de respiração, né? Daqui 30 dias a gente volta, passou um remedinho aqui. A gente vai fazer o uso e voltar. Gente, olha. É, que saudade da minha terrinha. Já estamos se ajeitando pra gente ir embora. Vamos passar bem aqui na floricultura. Eu encomendei uma Jade pro rapaz e chegou, né? Então vou aproveitar e levar. Porque vocês lembram que a minha Jade era 2, gente? Uma morreu e a outra tá lá agora trepando, a coisa mais linda. Trepando no pau do pergolado, viu, gente? Tá a coisa mais linda subindo. Então eu encomendei outra pra colocar aonde a outra morreu, que eram 2, né? E aí a gente já vai embora. Vou mostrar ali a floricultura pra vocês, onde eu sempre compro aqui em Palmas. Um rapaz muito bom. Muita gente boa, se vocês quiserem também comprar várias plantas, a trepadeira, tá? E aí a Pérola já está aqui desesperada, né, Pérola? Pelo desmame que vai ter, gente, do neossoro que ela usa. Gente, o médico falou que neossoro é um veneno, é uma droga que você fica dependente. Então, se você do outro lado tem costume de usar neossoro, como esses 2 aqui lá de casa, ó, que só dorme no neossoro, desmame, tá? E aí a gente vai ficar 30 dias usando esse remédio que ele passou, caso não melhore a carne do nariz dela, que tá enorme, obstruindo a respiração, é caso de cirurgia, viu, gente? Mas a gente vai tratar com remédio e em nome de Jesus não vai precisar fazer cirurgia nenhuma. A gente tá chegando aqui na floricultura já. Vou fechar, meu bem. Cheguei! Tu só tem essa. Olha aí, gente, a Jade. Ah, não, tô achando ela muito fininha. Gente, olha aí, ó, a Jade. Tanto que tá bonita. Esse aqui é o Yuri, ó, aqui em Palmas. Sim. Dono da floricultura aqui inteira. Se vocês quiserem comprar com ele. Tá linda, gente, já tá brotando.
Tô com ciúme de levar ela. Ó aqui, gente, já tá brotando, ó, tá vendo? E essa aqui do Yuri, gente, tá boa porque ela já tá também adequada ao sol, né, Yuri? Isso, ela já fica aqui na floricultura no sol, gente. Então, chegar lá em casa é fazer um buraco 10 por 40, né? 40 por 40. 40 por 40. E colocar ela sem deixar a raiz quebrar. Em nome de Jesus, vai dar certo. Gente, ó, comprei dessas plantinhas aqui, que eu vou fazer um projeto lá em casa. Acho que vocês já viram um vídeo aí que eu mostrei, né? Eu vou fazer um projeto no canteirinho lá de casa. Vai ser só florzinho, vai ficar lindo. Olha aí. A minha Jade, gente, ó, está indo aqui com todo o cuidado do mundo aqui dentro do carro, ó. Pérola vai ficar de olho nela, né, Pérola? And I know sometimes I'm bringing you down, but I always make you smile, don't I? We're like the waves on a big blue storm, you see. But still you're the one who brings out the best in me. Gente, finalizar o vídeo aqui com vocês. Já estamos quase chegando em casa, graças a Deus. Pérola, aparece bem aqui, só pro pessoal ver a sua blusinha. Gente, olha lá que lindo, a blusinha da Pérola, da Shen, pra quem assistiu o vídeo. Olha que lindo que fica. Amor, né, Pérola? Sim. Linda, gente. Aí só deu uma apertadinha nelas, porque veio um pouquinho folgada, né? Mas ficou de eu mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado hoje do vídeo, tá? Não esqueça de sair daqui sem deixar o seu like, tá? E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mostrei um pouco das compras, os valores, né? A gente acaba vindo sempre na capital, gente, meio corrido. Que a gente nunca vem pra passear. Eu falo que eu não gosto de vir em Palmas, porque a gente sempre vem em médico. Mas gravei pra vocês aí um pouco das nossas compras, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Meu bem, fala tchau. Tchau, obrigado. Até na próxima. Estamos aí, viu? Segue eu lá no Instagram. Segue não, gente. Ele não posta nada que presta. Eu posto tudo de bom, gente. Pode ir lá, pode ir lá. Until we hit the ground, and then we always get back up again.